não temos sempre a ganhar, a perspectiva é sempre a vitória e para a vitória temos que lutar. Se pudermos efetuar esse voto bem pensado e bem informado sobre tudo, creio que será importante para o futuro da nossa comunidade europeia. Votar faz-te responsável pela escolha da melhor equipa da Europa.